cor dos seus olhos são rastros de estrelas, são parte de Deus. Agora já é fim do dia, a noite anuncia a hora do adeus. E eu pensei num dia feliz, achei. Vai, Eduardo! Eu que sonhei com uma vida feliz, mandei o amor no jardim. Olha, só mais um dia, lá fora. Já é fim do dia, a noite anuncia a hora do adeus. Isso aí, tem que entender, né? O sol aqui tá me acabando comigo. Vamos lá, gente, que a hora já... Não. Vamos. Nesse grão, nesse drão, monolito será um Deus. Essa canção, tudo que se vê caberá nesse grão, nesse drão, monolito será um Deus. O pó. E esse mundo só de rodar crescerá, crescerá, tanto além da
razão. Outra consciência, ciência do micro, do ínfimo, quase ilusão. Um Deus, um vão. Estão desde de manhã aqui, gente? Prestigiando, né? Vamos lá. Tem muito baile para fazer. Vamos. Até esqueci. Vamos lá. Quanto aqui
você. Mas há um sentido em viver. O que chamam acaso pode não ser. Dorme nas ruas do Rio e hoje flutua nos brilhos da rua. Os barracos à beira do abismo refletem o cinismo da Vieira Sul. Meus sonhos são outros. Pode não ser. Como é que tá o nosso tempo aí? Tem mais 30 aí pra cá. Mais uma? Brincadeira, covardia com o pessoal, tá gostando. We'll be right back.
pessoal. Que o evento seja maravilhoso para todos. Valeu. E a Rádio Rio de Janeiro, prefere isso aí. Vamos lá. Manda a palavra. Parabéns para eles, gente. Vamos bater palma. Muito obrigado. Os trabalhadores do seu distrito da Galiléia, de São Gonçalo. Muito obrigado pela participação.